tão quente. Mas, gente, o que é que eu vim fazer aqui dentro dessa sacola? Tomei... Ai! Minha mão, cara! Tomei sentindo um saco de lixo, sei lá. E ainda mais sendo pisado, menino. Como é que o povo tá seco e não me vê aqui, hein? E acabou de passar uma pessoa. Imagina se fosse um carro, menino. Eu ia ser esmagado. Melhor me levantar antes que essa loucura comece. Fazer a linha Beyoncé. Flavinho, meu Totô, hoje eu vim aqui pra saber daquelas pessoas que vivem morrendo de inveja daquelas outras pessoas. Ah. É isso mesmo, hoje eu vim pesquisar com a galera, aquelas pessoas que morrem de inveja de você. Você aí mesmo do outro lado da câmera, você que tá sentado no sofá, você que tem amigos invejosos, você que vai saber agora, vamos desvendar todos os mistérios dos amigos invejosos. Tudo bem, meu querido? Quase que eu faço um acidente agora. Pra aquelas que diz que Emily House morreu, morreu você, querida, porque ela tá vivéssima. Tudo bem, amor? Tudo bem, meu amor. Cara de rica, pele de fina. Obrigada. Eu tô até com medo de entrevistar aqui no sol, não, porque não, a senhora é tão bonita, tão fina. Que... Oi? Tô com protetor solar. E é, amiga, cara, tu é a cara da Pabllo Vittar, viu? Olha pra isso. Olha, tu tem muita amiga invejosa? Bastante, né, amor? Sempre tem, né? Aquelas... que não aceita a realidade. Não aceita a realidade. Conta pra gente como é essa realidade. A realidade é aquela que a gente vive e elas não conseguem viver igual, né? E a gente tem o quê? Corta o pulso, bebê, feito lá do coque, né, bebê? Lógico. Arrasou. E a senhora tá quanto tempo no mercado? Esse mercado, amiga, de vivência, viu? Então, olha, eu vou fazer 10 anos que eu tô como trans, graças a Deus, né? Ai. Vivendo essa vida, porque é a minha realidade, como eu tava falando. Mas assim, em trabalho eu tenho 5 anos, entendeu? Olha aí. Eu e aquela ali, Bárbara ali. Beyoncé, né? Isso, a Beyoncé que tem que andar com a Shakira, né? É, vem cá, Shakira, vem cá, bonita. Ui, amor! Olha aí, quanto mais reza, mais bonita da paz. Manamana. Manamana. Rapaz, vocês viram a outra tentando tampar o brilho de vocês? Parem, viu? Tem que tampar. Olha. Estrela, meu amor. Quer ser o que, amiga? Né? Por isso que eu digo, eu sou a rainha, a estrela que ilumina todas as estrelas. Essa não é no pé. É o que, querido? Essa não é nada, essa é no pé, meu amor. Tudo bem, meu amor? Tudo bem. Aqui ao vivo, ó, direto só em Recife, você encontra duas personagens maravilhosas, internacional e nacional. Carlinhos Alves, tudo bem, meu amor? Tudo bem. Ex-vocalista da banda Kitara. E aqui Beyoncé, a namorada de Jack. Como é o nome? Eu esqueci o nome do marido dela. Mas enfim, Beyoncé acabou de ter gêmeos e vai ter mais gêmeos de novo, né, amigo? Tu tem amigas invejosas, Beyoncé? Eu acho que eu tenho. Tu acha ainda? Esse mundo que a gente vive cheio de cobra. Quero dizer, eu não moro aqui em Recife. Namora aqui em Recife? Eu não moro. Ah, eu não disse que você é internacional, meu amor. Beyoncé não mora aqui nesse lugar. Beyoncé é de fora. Eu moro em Petrolina, mas minha casa, meu filho, minhas filhas, tudo é fã do seu programa. E é? Com certeza. Pra mim, o programa é teu, todo mundo é fã do teu programa. Bora repassando, né, amiga? Que bonita, corpo de Barbie. Nem se derera, tem esse corpo, moleque. E conta. Eu acho assim, que aqueles amigos, né, que fingem de amigos, que são traíras, que são inimigos, nós devemos... se ajoelhar e pedir a Deus pra não ser essas coisas, né, não? Exatamente, pedir a Deus, orar pra essas pessoas, para que no mundo haja paz, felicidade e harmonia para todos nós. Tá fazendo todos os exames direitinho? Tudo direitinho. Tá lesionando que você tá apaixonado não, né? Não. Mas, coração, tá apaixonado ou não tá? Tá não. Tá não, que é danado. Olha o sorriso de safado do danado, menino. Ai, dá, não dá mais não, velho. Dá, amigo. É nessa idade que a gente faz tudo, querido. Aí é, né? É nessa idade que a gente diz, ó, hoje eu vou fazer isso, eu vou falar isso, eu falo o que eu quiser, eu sou vivido e não devo a ninguém. Então a sociedade que vão tomar café em prende meu dia, porque a vida é minha e eu vou falar o que eu quiser, né não? É. Ei, chove mulher em cima de você, não chove não? Chove não, chove mais não. Então chove homem em cima de você? Eu também não chove homem mais não. Então chove o que, homem? É eu mesmo e minha mulher. É casado, né? É. Então, comprometi com a sua esposa. E aí, amor, irmão? Tudo bem? Muito obrigado. Dá uma lembrança a Flávio Barra, viu? Tá a Flávio Barra, viu? Vai, cheiro, viu? Qual é o teu nome? Carlos. Oh? Carlos. Meu Deus, eu acertei o nome dela chutando o Carlos, é sério? Eu falei Carlinha Alves, já com mais, gente, como eu tô feliz, eu vou ser evidente. Vou preparar uma banquinha aqui e ganhar dinheiro em cima disso. É,
Porque hoje ninguém vai pra padaria, tá R$3 de pão de graça. Detalhe, o nome dela é Bárbara da Queixa, viu, meu amor? Tem que reconhecer no Facebook, no Instagram, Bárbara Caroline da Queixa. A divulgação pesadíssima, né, menino? E o meu nome é Gustavo Mecherri, passando em Camusim, chegando em Paris, Gangorra de Life Island, Starling Fit, Adaildo Cucini, José da Silva, Espírito Santo, Magritte Vacida, Recife Tunin, Paris Mitin, Ronei Reni, Ramin, passando na cadeia e chegando em Camusim. Olha, e a senhora, filha, como é que tá o coração? Tá batendo muito? Tá ótimo, amor. Tá ótimo, tá apaixonada, tá sofrendo, tá nas gaias. Fico apaixonada, né? Tu prefere botar gaia ou levar gaia? Um, dois. Olha que bicha maléfica, menina. Ela é com gadeira. Né, fia? Gulosa. Gulosa! Um só não satisfaz não, né, amiga? Tem que ter vários amigos, né? Nossa. Quem tem dois tem um, né? Oi? Quem tem dois tem um, quem tem um não tem nenhum. Então, tenha dois. Porque quando você tem dois, meu amor, enquanto um vai embora, o outro fica. Aí, meu amor, isso é o conselho de Emily House com a querida Shakira, queimada do sol, né, amiga? Como é que é? Duas petrolinenses. Duas petrolinenses morando aqui em Recife ou tá só de passeio? Só pra consultar. Consultar o quê? Ela faz tratamento na visão. Arrasou, uma melhora, viu? Bora arrasar, fechar disso aí. Porque a gente tem que chegar os instrumentos melhor, né não? Os volantes, as marchas, tudo. Né, Carlinhos Alves? Embora que eu voltei a entrevistar mais gente, mas foi um prazer. Ah, ela tá suada pra cacu, hein? Beijo, beijo. E tá fazendo o que por aqui, tá perdida? Eu vim comprar umas mercadorias. É rica, né, Vê? Porque pra vir comprar aqui no dia de hoje, tá na crise não, né? A crise, você tá sambando na cara da crise, né? Bora sambar na cara da crise, bora! Eu apaixonei você, eu gostei de você. Eita! Ei, calma, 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 espera aí, não, ei, rapaz, devagar, devagar, calma, ainda é meu dia, deixa isso pra de noite, olha, escuta, ei, espera aí, espera aí, gente, vê só, o que você achou dela, hein, menino? Eu gostei. Gostou, não foi? Tu mora em São Paulo mesmo? Eu moro em São Paulo, não, eu sou natural de Pernambuco, né, só que eu trabalho em São Paulo, entendeu? O que a gente faz pra gente ficar junto? Oi? Gostei dessa menina. Gostei. Olha que danada. Ah, não! Eu vou dar uma dica. Quer conquistar uma pessoa fina, elegante, como a minha querida Emily House? Tem que ter, ó. Você tem? Olha aqui. Não, não precisa ter dinheiro não, meu amor. Dinheiro por dinheiro eu tenho o meu. Eu trabalho pra me sustentar. Você só precisa ter dignidade e tem que saber me levar. Porque se não souber, meu amor, tchau. Se não souber, meu amor, tchau. Valeu, obrigado. E aí, o que você... Nenhuma cantada. Qual cantada você daria nessa Barbie? Eu acho que uma noite de prazer valia a pena. Mas depende, tem que conversar direitinho, né? Com certeza. Nada melhor que um diabo. Amiga, tu tá perdendo. Tua amiga tá desenrolando um boy babado. A senhora tá aí solteira. Tá vendo, filha? Tem que ser desenrolada, igual a sua amiga. Desenrolou bem, viu, filha? Ele sumiu, é Gaspazinho. Ele foi atrás de outra. Deixa eu escutar o que tu tá escutando. Posso? Tá escutando nada. Mentira, você que tá tapeando. Você... Não. Tá, tu tem inimigo ou amigos invejosos? Tem, eu gostei muito lá na frente de casa. É, tu mora onde? Eu tô muito lindo, viu, seu amor? Você também, meu amor? Roda de fogo. Roda de fogo? É. E o fogo fica onde? O fogo fica no fogão. Roda de fogo fica no jeito do meio. Meu rapaz, olha eu aqui esquentando você. Não, bota teu salsichão pra assar em cima de mim, porque eu sou casado. O fogo do teu dia. Eu sou casado. Salsichão de comer, viu? Tu tem muito inimigo? Tenho. E teu amigo? Não, teu não é inimigo, não. O que, amigo? Que eu saiba, não, né? Se tiver, não sei não. Deve estar por aí, perdido. O inimigo tem muito. Conta aí pra gente um. Devedor de dinheiro. Tem o quê? Devedor de dinheiro. Aí é veaco, filho. Eu tô falando inimigo, não veaco. Ah, foi veaco, né? É. Tem um monte. Conte um monte da gente. Eu vou contar a passadinha aqui. Passa não, vai, eu quero saber da sua história. Todo mundo tem um relato de vida. Conta a sua vida. Meus inimigos tem muito, muita inveja, muito... Eu não posso comprar mesmo sequer. Tem que comprar igual, rapaz, já pensou? É. Aí invejoso, né, amigo? Invejoso. Mas o quê? Só isso. Só isso, né? É. Essa loira que tá aqui do nosso lado. Não olha não, senão vai perceber. Bora fazer ciúma ela com o marido dela? Quem é o marido dela? Esse daqui, esse gostosinho. Daqui não, viu? Aqui não. Tava escutando a conversa, foi danada. Oi. Amiga, ele amiga. Amiguinho. É amiguinho não. Olha o sorriso dele, parece Sheldon. Não, nada de Sheldon, não. É
linda, loira e outra. Lógico. Amigas! Nós somos amigas. Tudo bem, meu amor? Tudo bem, meu amor. Como é que você tá? Eu tô ótima. Eu gostei do corte. Ah, bem Britney, bem Rihanna, bem Shakira, bem Madonna. Bem aberto, olha, minha benção. Tu tá há quanto tempo aqui em Recife? Eu nasci e criada aqui em Recife. Pernambucana, nordestina, corre nas veias. Corre nas veias, meu bem. Tu tem amigas invejosas? Oxe, bastante. E conta pra gente mais, como é que tu faz pra despistar elas? Pra despistar, eu saio bem longe, minha filha, bem distante de mim. Pega o microfone aqui agora e dê um recado pra aquelas invejosas. Atenção, gente. Olhe, invejosas, vocês, tomem conta da vida de vocês e deixem a vida do povo em paz. Porque nós precisamos é de paz. Camboja de invejosa não serve pra nada. E aí, Adeildo? E aí, fechou? E aí, bicho, fechamos. Zera metal. Zera metal. Vai descendo até o chão, vai descendo até... Pra esse inimigo, eu só desejo uma coisa. Quanto mais vida, melhor. Porque quanto mais ela vive, mais ela vai ter tempo de ver a minha conquista, minhas realizações. Beijo de inimiga. Agora conta pra gente o que foi que um inimigo já fez pra tentar te derrubar. Porque eu sei que a senhora nasceu em pé, né, fia? Tá firme como uma árvore. Lógico, com certeza. Meu amor, a inimiga, ela tenta de tudo, né? Principalmente, ela tentou tomar meu bofe, mas... O que é meu, meu amor. Ele vai, mas sempre vai procurar o caminho de volta. Acabou teu rastreador mesmo, não foi, fia? Lógico, certo. A senhora é danada, é perigosa. Com certeza. A gente é assim, eu me garanto muito no meu taco, entendeu? Se eu sei que é meu, ele vai voltar. Se não for, pode ir, meu amor. O caminho está aberto, o melhor vão vir. E assim que eu deixo dito, né? Bora cantar. Um diabo louro apareceu na minha frente, com cara de gente bonita demais. Agora no meio da praça, libera a guitarra, que aqui não tem mais. Tudo bem, meu amor? Tô aqui, ó, com o diabo louro, famosíssima. Conheci décimo em todos os carnaval, né, amiga? Mola em careta, agora muito rica, meu amor. Mola em careta, tem que ser sereia, né? Porque lá é ilha. Por isso que eu sou uma sereia. Bacana. Menino. Delícia! Minha amiga Tassiana, que é louca por... A câmera é ali, fica de frente, isso. Minha amiga Tassiana, de Barra de Jangada, que é louca por você. E é. Pode tirar uma foto, meu amor? Não, tira, mamãe. Deixa eu terminar de te entrevistar. Tu tem inimigas por aí? Muitas. E o que é que tu acha delas? Só um beijinho no ombro. Porque no pé é luxo, né, fia? Com certeza. Pra vir, um beijo. Jurema, um abraço. J. Júnior, um beijinho no ombro. E Adeildo mora no meu coração. Aqui. Obrigado, meu amor. Bravinho, eu tô com essas bênçãos aqui. Coisa linda. É isso aí, é contigo. Um beijo. Encerra, encerra. Olha, um abraço pra teus amigos da né, Frávio Barra. Abraço pra todos eles lá. E tudo de bom pra vocês agora. Amém, né, amiga? Amém. Amém, né, amor? Amém. É isso aí, Bravinho. É contigo aí. Bora sim, bora que a festa tá só começando.